Olá pessoal, aqui é o Nelson Davis quem fala. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Falando de Guerra. Estamos reativando o nosso grupo no Telegram. Se você gosta do canal Falando de Guerra e quer ficar mais bem informado ainda, venha fazer parte desse grupo. O link está na descrição desse vídeo. Crise na Bielorrússia. Exército já começa a monitorar passos da OTAN. Em 1991, chegava ao fim a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Dessa forma, várias repúblicas ganharam a sua independência, e dentre elas, a Bielorrússia, país do leste europeu sem saída para o mar. É uma nação conhecida por sua arquitetura stalinista, pelas grandes fortificações e pelas florestas primordiais. Na capital moderna, Minsk, a monumental sede da KGB se destaca na Praça da Independência, enquanto o Museu da Grande Guerra Patriótica relembra a participação do país na Segunda Guerra Mundial. Em 1994, chegava ao poder, no país, Alexander Lukashenko. Sob seu governo, e apesar das objeções feitas pelos governos de diversos países ocidentais, muitas políticas do período soviético, como o controle estatal da economia, foram reimplantadas. Desde 2000, a Bielorrússia e a Rússia assinaram um tratado de cooperação, indicando uma possível formação de uma união estatal. A maior parte da população de 9 milhões e meio de habitantes do país reside nas áreas urbanas em torno da capital Minsk e das outras capitais de divisões regionais. Mais de 80% da população é composta por bielorrussos nativos, com minorias consideráveis de russos, poloneses e ucranianos. Desde a realização de um referendo em 1995, o país tem dois idiomas oficiais, o bielorrusso e o russo. A Constituição da Bielorrússia não declara uma religião oficial, embora a religião predominante no país seja o cristianismo ortodoxo russo. Apesar de ser considerado um ditador e de ter recebido o apelido de o último ditador da Europa, justamente por estar no poder há 26 anos, Lukashenko conseguiu desenvolver bem o país. E em 2018, a Bielorrússia ocupava a 53ª posição entre 189 países no Índice de Desenvolvimento Humano da ONU e está no grupo dos países com desenvolvimento muito elevado. Só para efeito de comparação, o Brasil ocupou em 2019 a posição de número 79 no Índice de Desenvolvimento Humano. Com um sistema de saúde eficiente, tem uma taxa de mortalidade infantil muito baixa, de 2,9, em comparação com a Rússia, 6,6, ou Reino Unido, 3,7. A taxa de médicos per capita é de 40 para cada 10 mil habitantes, e a taxa de alfabetização é estimada em 99%. De acordo com o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o coeficiente de Gini, indicador de desigualdade, é um dos mais baixos de toda a Europa. Como você pôde perceber até aqui, apesar do país ter um presidente que se mantém no poder desde a sua independência em 1991, e com o atual presidente tendo chegado ao poder em 1994, a Bielorrússia está longe de ser um país igual à Coreia do Norte ou à Venezuela, por exemplo, onde suas populações têm péssimas condições de vida e chegam a literalmente a passar fome, e supera até mesmo o Brasil no Índice de Desenvolvimento Humano da ONU. Por que então a população bielorrussa quer a saída de Lukashenko do poder, já que a qualidade de vida é boa e o país é considerado um lugar muito bom para se viver? Pois é, mas nem tudo são flores na Bielorrússia, meus amigos. Lukashenko é acusado de prender seus principais opositores e, dessa forma, conseguiu vencer as eleições realizadas no dia 9 de agosto, onde obteve quase 80% dos votos, contra apenas 6,8% de sua então principal concorrente, a Svetlana Tikhanovskaya, esposa de um opositor que havia sido preso, ou Tikhanovsky, que era, até antes de ter sido preso, o principal opositor de Lukashenko. E qual a posição da Bielorrússia na geopolítica?
Primeiramente, temos que situar onde exatamente está localizada a Bielorrússia. Esse país faz fronteiras com a Ucrânia, Polônia, Lituânia, Letônia e Rússia. Notem, pessoal, que tirando a Rússia, todos os outros países são aliados da OTAN, no caso da Ucrânia, e outros sendo membros da aliança, caso da Polônia, Lituânia e Letônia. Por aí já dá para perceber a importância da Bielorrússia para a Rússia. Uma espécie de país tampão e um importantíssimo aliado para os russos para fazer frente à OTAN. Notem também nessa imagem do mapa do Google Maps que, por algum motivo, esse site norte-americano não mostra o nome da Rússia, a parte do território que lhe pertence. Isso seria uma retaliação pela anexação da Crimeia? Pois bem, como é as relações entre Bielorrússia e Rússia? Desde que assumiu o poder em 1994, logo em seguida, em 1996, foi criado o Estado da União, onde os dois países estreitariam os laços econômicos, políticos, social, onde cidadãos dos dois países têm livre acesso a moradia, estudo, trabalho e viagens sem restrições burocráticas. No campo militar, Rússia e Bielorrússia realizam constantes exercícios militares, dentre eles o ZAPAD 2017, realizado na Bielorrússia e no enclave de Kaliningrado. Os países simularam uma invasão do território bielorrusso pela OTAN e realizaram uma contra-ofensiva. Sobre esse exercício, o ZAPAD 2017, você pode ver esse vídeo destacado aqui no canal clicando no card que aparecerá agora no canto superior direito e também no link da descrição. No entanto, apesar da estreita cooperação entre Rússia e Bielorrússia, mais recentemente o presidente bielorrusso Lukashenko acusou a Rússia de Vladimir Putin de enviar mercenários do Wagner Group, uma organização que já participou ativamente na Síria, na Crimeia e leste da Ucrânia, onde atuam até os dias de hoje, diga-se de passagem. 33 mercenários foram presos no dia 29 de julho. Nas palavras de Lukashenko, os mercenários tinham o objetivo de desestabilizar o país e, principalmente, atrapalhar sua sexta reeleição. Mas, como vimos, ele acabou sendo reeleito. Lukashenko acusou ainda Moscou de apoiar líderes da oposição, algo que Vladimir Putin negou categoricamente. Mas e agora, qual a saída para Lukashenko? Ao meu ver, ele tem duas opções. Ou ele renuncia, visto o tamanho dos protestos inflamados por milhares de pessoas, onde Lukashenko afirma que esses protestos possam estar sendo orquestrados não somente pela oposição em si, mas também com a participação direta de pessoas de outros países, assim como ocorreu na Ucrânia em 2014, que acabou culminando com a saída do poder de Viktor Yanukovych, que era, até então, um importante aliado de Vladimir Putin. Essas pessoas seriam ativistas ou até mesmo militares disfarçados de manifestantes, trabalhando para governos específicos, com objetivos, claro, de inflamar multidões e desestabilizar governos. Esse sexto mandato de Lukashenko não está sendo reconhecido pela comunidade internacional, assim como aconteceu com Maduro, na Venezuela. Certamente, se Lukashenko continuar no poder, a Bielorrússia corre sério risco de sofrer sanções econômicas, assim como a Venezuela sofreu e sofre até os dias de hoje. E o que esses manifestantes pedem? Novas eleições com observadores internacionais, para que o resultado possa ser considerado justo. Algo que Lukashenko já deixou claro que não vai fazer, ele não vai realizar novas eleições. E qual seria outra opção? Se manter no poder, e o que parece, até o momento, é o que ele está fazendo, negando a realização de novas eleições e dizendo que tudo isso é armação da oposição com o apoio de ativistas internacionais, como eu já referi. Mas ele se mantendo no poder sem o reconhecimento internacional, ele não tem saída a não ser se unir de vez à Rússia e à China, que até o momento reconhecem como sendo um presidente legítimo, mas primordialmente se unir à Rússia de Vladimir Putin,
que inclusive já lhe ofereceu apoio militar dias atrás, algo que Lukashenko acabou negando. Mas será que ele vai ter força para se manter no poder sem apoio russo e com a comunidade internacional contra ele? Eu particularmente creio que não. Lukashenko inclusive já enviou o exército às ruas e promete armar 7 milhões de pessoas, lembrando que o país possui aí uma população de 9 milhões e meio de habitantes. O exército bielorrusso inclusive já está monitorando os passos da OTAN em países como a Lituânia e a Polônia. Considerações finais. Assim como aconteceu na Ucrânia e quase aconteceu na Venezuela, a bola da vez agora está sendo a Bielorrússia. País esse que, até pouco tempo atrás, quase ninguém sabia que existia. O fato é que o presidente bielorrusso, que está no poder há 26 anos e foi reeleito novamente, é visto com desconfiança pela comunidade internacional e principalmente sendo acusado de realizar eleições fraudulentas e prendendo seus opositores. Como sempre, estamos vendo aí uma comunidade internacional se mobilizando para salvar a democracia, assim como ocorreu nos países que já referi aqui. Mas e você? Qual a sua opinião a respeito? Deixe nos comentários abaixo. Até o fechamento da edição desse vídeo, essas são as notícias mais atuais referentes à Bielorrússia. Para mais informações, peço mais uma vez que venham fazer parte do nosso grupo no Telegram. O link está na descrição desse vídeo. E se você gostou desse vídeo, já sabe, compartilhe nossos vídeos nas redes sociais e também deixe o seu like. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.